Beleza, galera? Sabadão, ó. Reforma aqui em dias ainda. Não paro. Dei três demão aqui de massa de corrida nas paredes. Meu ver, tá bom. Falta daquele velho acabamento, né? Lixar em alguns lugares. Dar uma demãozinha ainda de massa de corrida pra corrigir algumas imperfeições que sempre sobra, né? Um pingo de massa. Ainda tem esses acabamentos aqui, ó. Como aqui era cerâmica, eu cobri com massa corrida para acompanhar a modernidade aí, o mercado da construção, da reforma. Vou tentar fazer aqui uma parede marmorizada. Desde pequeno eu gosto de desenhar, para mim isso não vai ser dificuldade. A maior dificuldade que eu vou achar é para ter uma empoladeira aqui para desempolar, para dar aquele acabamento brilhoso com a cera. Aqui a gente vai ver uma grande diferença. E eu vou tirar essa porta aqui, que no meu ver não tem mais nada a ver, o que ela tem de brilhar já brilhou. Você sabe que o ser humano, ele, por mais que ele tente ser perfeito, ele não consegue, porque o tempo também é cruel. Quando eu fiz essa porta aqui, era bonita, mas olha como está agora, feia, encardida, mostrando já uma velhice, como as coisas a gente pode melhorar. Só nós, seres humanos, ser vivo, que quando a gente fica velho, não tem como mudar esse aspecto, né, de velho. E eu vou mudar essa porta. Acompanha aí, vou destruir ela agora, não adianta mais. Cadê o que tem que dar? Acompanha. Mas já. Ó, depois de ter removido todo o passado aqui dessa porta, a bagaceira. Não vai ser hoje, mas logo logo tô dando grau nela aí pra ela ficar zero. Tô mostrando passo a passo aí pra galera do canal do Lobo Marombeiro, que agora abriu Lobo Reformadeiro. Agora já quase 3 horas da tarde, sabadão, depois de um pós-treino. Agora eu vou pintar o gesso com essa tinta aqui. Essa tinta. Deixa esse gesso aqui, ó, como vocês estão vendo aí, todo branquinho. Vou pedir minha assistente me filmar aqui, eu pintando. Ela tá devorando. Tá comendo o quê? Carne. Carne de quê? Bode. De bode? Uhum. Não, é de galinha caipira. Acompanho, vou preparar a massa aqui e mostrar aqui pra vocês. Acompanha aí com Lobo Pintador agora. Agora é Lobo Pintador. Meu instante era Lobo Porteiro. Agora é Lobo Pintador. Daqui a pouco, Lobo Engessador. Lobo Massa Corrida. Aqui, ó, preparado, que eu vou pintar esse teto. Vou mostrar aqui pra vocês. Já tô preparado aqui com meu óculos, porque vai cair muita tinta, e essa tinta arde um pouco o olho. E pra me prevenir de futuros acidentes, para aqui meu cabelo, porque é uma tinta à base d'água, ela sai, mas eu gosto de me prevenir. Já tô aqui com minha pistola, vou ver se com essa luz aqui eu tenho uma visão melhor. Melhorou um pouco, e vamos ver como esse teto vai ficar. Vou mostrar aqui para vocês com já na lenta aqui angular. Vamos acompanhar aqui o teto.
A intenção aqui é deixar o teto branco, tá, como foi do gesso, ainda está um aspecto aqui de cor branco gelo. Vamos lá, acompanha aí o trabalho, como estou sem poder filmar, não vou nem poder mostrar eu pintando, vou mostrar já a pintada. É, galera, ó, 4h46, sabadão, 11 de junho, acabei de concluir aqui a pintura, não deu pra me pintar na bomba porque eu coloquei uma tinta assim bastante grossa e a bomba tem que ser mais refinada, eu achei melhor pintar no rolo, é um pouco mais demorado, mas eu me garantia mais, eu acho que ainda está secando, mas é uma tinta que seca rápido. Eu vou mostrar para vocês o resultado final, como ficou. Bagaceira ainda aqui é grande, deixa para juntar amanhã, domingão. Ficou assim. Deixa eu botar mais um brilho. Está secando. Mas já mudou totalmente o aspecto, a gente vendo aqui com o olho nu. De peixe, e é isso. Ainda tô aqui nos acabamentos, naquela parte fina. Pintei porque eu vou instalar as lâmpadas e vou mostrar como vai ficar. Fazer esse registro que faz parte aí da minha história. E a única forma que a gente tem de contar a história da gente é registrando os pequenos momentos. E é isso, valeu, se inscreve aí no canal do Lobo Marombeiro e acompanha aí a reforma do Lobo 2022. Valeu, agora eu vou comer, eu tô catabolizando desde cedo, só fiz uma refeição hoje. Se inscreva no canal e tchau, fui!